seus noobs, aqui é o Lorde Paulistinha. Eu não falei que vocês estavam on tag, mas vocês são teimosos. Eu sei que vocês vão continuar jogando Tibia, certo? Então, Tibia Coins é no Rei dos Coins, beleza? Rei dos Coins. Melhore seus itens no novo sistema de forja 100% funcional e leve seu personagem a outro patamar. Lute com o temido Marshaval. E uma vez por mês, tente pegar alguns dos itens lendários e secretos que ele guarda no seu tesouro. Se acha que pode enfrentá-lo, crie já sua conta. Ah, tá, bora abrir aqui. Uau! Ah, mano, bonita, hein? Bonita essa é a última vez. Olha só. Azulzinha, cara. Cadê, cadê? Uhul! Que bicho é esse daqui? Não é um dragão, mano. O dragão tem essa cara, mano? Eu nunca reparei. Deixa eu ver. Mano, o Dragon tem essa cara, eu nunca reparei, mano. Meu Deus do céu. Caralho, o maluco é brabo. Cagão ainda. Já faz muito XP. Ué? Eu tava olhando o chat, eu nem vi o que aconteceu. Ah, não, mano. Mano, não
Eu tava puxando um martiringue, velho. Eu prefiro morrer do que perder a vida! O Deus que vem! Foi. Mentira, Siqueira. Misericórdia, Siqueira, eu vou matar, velho. Mano do céu, eu vou morrer do coração. Tá enxerto, tô enxerto, pô. Ainda não. Porra, eu dei, porra. Foi mal, Siqueira. Porra, Siqueira. Ai. Caralho, mano, eu tava usando F3. Alô, Feru! Meshimoku! Inxalá, tá de volta. Falcon Graves! Falcon Graves, não acredito! Minha segunda Falcon Graves, galera! Caralho! Não acredito, velho! Falcon Graves, mano! Não acredito, mano! Caralho! Minha segunda Falcon Graves, não acredito, mano! Cagão ainda! Subi, porra! Cadê vocês, caralho? Ai, morri, caralho. Não, pega não. Ai, é que tava cheio de bicho, pô. Eu não sei pra onde eu tô indo, não faço ideia de onde eu tô. Nossa senhora. Ai, eu morri. Sei lá, eu subi, achei que vocês tinham subido. Eita! Ah, golpe! No peito. E aí, Fenumbrinha? Hoje vamos entregar a Old and Used Backpack pra pegar a Dwarven Armor. Acertou! E é sim, mas já foi o primeiro achievement. Vamos entrar. Essa. Uma eternidade depois. É isso aí, Virumbrinha. Armor aqui, tá feita a questzinha dela. E é isso. Tamo junto, seu lindão. Um beijo na sua boca. Tamo junto. Saiu o tamo, velho! Não saiu o tamo, mano! Ah, vai se foder, velho! Vale, over um pá! No, desubicadíssimo, desubicadíssimo! Putz!
Caralho, o maluco é brabo. Na live, Enio, não mudar ele. Na live, um olho no, na Hunt. Os alemães ficaram loucos. Paga a morte isso. Uhul. É isso aí, rapaziada. Bartolinha, o cara mais sortudo do mundo. É verdade. Então vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Mentira, dropei final de chegamento. Mentira, velho, juro por Deus. Eu juro por Deus. Eu dropei, velho. Eu dropei o planeta boss. Mentira, mano. Eu dropei, velho. Eu dropei, mano. É o planeta boss, velho. Mentira, mano. Eu dropei. Marcolinha, o cara mais do mundo. É verdade. Queridos, para enviar um vídeo, mande pelo nosso Discord, está aqui na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha aí, dá um like, dá essa força aí pra gente. Os vídeos são segunda, quarta e sexta aqui no YouTube após 18 horas. Estamos fazendo live stream também todos os dias. O link da live também está na descrição. Tamo junto, grande abraço.